Olá, meus amigos, aqui jornalista Homero Roberge, estou de volta aqui com o meu canal e hoje eu quero falar de uma coisa que o nome é polêmico, palavrão, digamos assim, um verdadeiro palavrão, mas eu vou falar para vocês, olha, não mude de canal, não deixe de assistir, não é um palavrão, apesar de ser considerado um palavrão, mas não é um palavrão. Já. Antes, peço a vocês que se inscrevam aí no meu canal, no canal Homero Roberge, se inscrevam, deixe o seu like, compartilhe com seus amigos, compartilhe com seus parentes, com seus familiares, dê essa força aqui para o canal Homero Roberge. Valeu. Pessoal, é o seguinte, eu, como jornalista, historiador, o meu canal é um canal praticamente voltado ao viés histórico. Faço algumas reportagens, às vezes, agora com essa pandemia a gente se restringe um pouco em fazer do estúdio. Eu falo sempre aquilo que a escola não ensinou para vocês. A história que a escola não ensinou, a verdadeira história. Então, hoje eu quero falar de uma coisa que era engraçada, mas que é verdadeira. Eu quero dizer que a coisa é do caralho. Isso mesmo, é do caralho. Caralho, que é isso? Homero Roberge? Mas é verdade. De onde surgiu essa palavra caralho? Hoje, pejorativamente, um palavrão, certo? Então eu vou explicar para vocês de onde veio, o que significa a palavra caralho, certo? Muito bem. Aqui temos uma caravela. Claro, uma caravela. Então a caravela tem esse mastro aqui no meio, onde aqui em cima, aqui não tem porque caiu, eu perdi, não sei onde foi parar. Mas as caravelas do tempo dos descobrimentos, aquela época de 1500, 1600, 1700, 1800, lembram? As caravelas dos grandes navegadores portugueses, espanhóis, os franceses, holandeses, os grandes piratas, enfim, todo navegador do século XIV, século XV, XVI, XVII, usavam esse tipo de navio chamado caravela ou naus. E aqui no mastro tinha um cesto enorme, bem aficionado no mastro, onde os marinheiros, os navegadores ficavam ali em cima para dizer, terra à vista, lembram disso? Pois é, esse cesto que ficava aqui no mastro chamava-se caralho. É uma palavra portuguesa lá dos idos do século XV. Esse cesto que ficava aqui na caravela chamava-se caralho. Era o nome daquele cesto que ficava no mastro. Então, vejam bem, aqueles navegadores, aqueles marinheiros que bebiam rum demais, brigavam, faziam baderna dentro da caravela, ele era punido e ficava no caralho. Ele ficava lá no cesto, em cima do mastro, de castigo. Ele ficava aqui uma semana, ficava 10 dias, 15 dias de castigo lá no caralho, certo? A turma arremessava para ele a alimentação, pão e água, e o cidadão, o marinheiro, o navegador, que cometesse algum delito, brigasse ou fizesse qualquer coisa errada, ele ficava de castigo e ele ia para o caralho. Por isso a expressão vá para o caralho. Então, caralho, nada mais, nada menos do que aquele cesto que ficava no mastro nas caravelas do século XIV, XV, XVI, por aí. Então, essa palavra caralho, que era o cesto, ela foi de uma maneira ou de outra, não se sabe como, se associando a outro, não é verdade? É um membro nosso. Ficou, então, se chamando o caralho devido ao cesto que ficava no mastro nas caravelas. Nada mais, nada menos do que isso. Então, se adaptou ao membro masculino, né? A palavra caralho, o apelido pejorativo, que nada mais, nada menos que era o cesto que ficava nas caravelas. Tá aí, não é nenhum palavrão, é uma coisa que foi
se transformando ao longo do tempo, foram associando o caralho com outro, e assim ficou caralho, nada mais nada menos o sexto, que hoje é considerado um palavrão que faz parte do pinto do pênis do homem. Palavrão que se adaptou do sexto para o cotidiano. Você ficou sabendo aqui no canal Homero Roberge que o caralho é nada mais nada menos que um cesto que estava no mastro das caravelas do século XV, XVI aí em diante. Gostou? Se gostou, deixe seu like, compartilhe, inscreva-se aí no canal Homero Roberge. A gente, nos próximos vídeos, vai trazer outras coisas que se adaptaram, que vieram daquelas épocas, como o Quinto dos Infernos. Aí são outros 500, tudo isso são coisas do tempo dos portugueses, que os brasileiros, nós brasileiros, adaptamos a nossa língua e ficou uma coisa para inglês ver. Tudo isso vem lá do século XVI, XVII, XVIII, dos portugueses, e veio para o Brasil. Hoje então, ficou sabendo que o cesto que está aqui no mastro chamava-se caralho. Não é um palavrão? Gostou, pessoal? Um abraço. Fique ligado aqui no canal Homero Roberge, que no próximo vídeo temos mais uma novidade da história que não foi ensinado nas escolas. Inscreva-se, toca o sininho aí do canal Homero Roberge. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, pessoal. Até lá. Tchau.